Vá o Fifio, as ideias da motinho elétrica. Que brisa, bom dia pra nós. Agora é 9 horas da manhã, tamo indo ali colocar o rastreador na buchuda. Tá ligado, né, Fifio? Moto sem seguro é melhor nem ter. Eu já paguei o seguro e o rastreador tava agendado pra hoje, tá ligado? E aí tamo partindo ali pra... Como é que vocês conhecem? Rua Olivia Guedes Penteado, bairro do Socorro. Socorro! Tamo lá na... No bagulho da Surrai pra... Colocar o rastreador, né? E é isso aí, bom dia pra nós. Tô num sono da miséria, nem... Quando eu tô com sono, eu nem tento dar grau, porque senão eu fico mais frustrado ainda. Que eu falo, será que eu desaprendi? Eu tô mandando marcha. O farol nem abriu, eu tô mandando marcha. Que eu tenho que estar lá 9 horas, eu já tô atrasadinho. Fora que depois eu tenho um compromisso e tem horário também, tá ligado? Então eu não posso me atrasar, mano. E aí, marcha, sentido, rastreador. Pô, vocês viram que brisa aquela motinha elétrica? Essa era elétrica, tinha, porque ela tinha barulho, tá ligado? Ou era barulho das outras motos, eu confundi com o dela. Mas eu acho que era elétrica aquela moto ali, mano. A moto é pequena, tá ligado? Maninho de capacete e tal. Da hora, da hora. Achei mó brisa. Eu tenho vontade de comprar esses bagulho elétrico aí, mas, mano... Ó, o busão vai vir pra cá. Você já tem que saber ler os movimentos dos outros, entendeu? Nossa, ele vai ser esmagada. Tipo assim, foi muito caro esses bagulho elétrico, mano. Muito caro mesmo. Você acha que é já era o bagulho daquela ali? Parça, quem você jogou vai transar. Mano, se olha aqueles bagulho elétrico, você fala, ah, mó porrinha, né? Deve ser uns. Deve ser uns 5 mil. É, 5 mil é. 5 mil é nem a roda, fio. Esses bagulho elétrico aí é. Os da horinha mesmo é no mínimo uns 10, 11 conto, tá ligado? O bagulho da hora mesmo, 1000 graus. É, professor, é ponte. Da hora mesmo, 1000 graus é caro, mano. Muito caro. Só faltou o suportezinho de GPS dela, né? É que já. Suportezinho pro celular, tá ligado? Faltou. A única coisa que faltou nela. O bagulho de neve eu tirei, tava falando pra vocês no último vídeo que eu ia arrancar, arranquei ontem, tá ligado? O pessoal de geral falou pra mim, viado, arranca o corta-neve que é caro. Tipo assim, eu acho ela mais bonita com o corta-neve, porque fica mais charmoso, tá ligado? Você olha assim, nossa, bagulho diferentão e tal. Mas é isso, né? Se é caro, não vou ficar arriscando meu bagulho pra depois gastar a nota. Vamos supor que eu vou vender a moto. Não quero. Aí o próximo dono, principalmente do carteiro, os caras é enjoado, tá ligado? E já deu uma rapadinha, né? Já deu uma. Já fez um bigodinho. Cheio de polícia pra cá. Eu só ando com os bagulhos desligados. Essas duas coisas aqui, ó. ABS e controle de tração desligado, tá ligado? Tá ligado? Tá desligado, tá ligado? Mas é isso, tá desligado. Eu só ando com o bagulho desligado porque. Ah, mano, a moto... E mesmo assim ela limita, tá ligado? Que era que eu dou umas tuchadas, umas mãozadas, eu percebo que a própria elétrica dela limita, sabe? Tipo, dá uma segurada na potência do bagulho. Mesmo ela no modo esporte com tudo desligado, eu percebo que ela limita ainda. Nada que um remap não resolva, dona. É isso mesmo. A culpa vai ser do remap, sempre do remap. Cuidado aí, tio. Eu ia pegar o folheto da mão dele e falar, oh, deixa eu ver aqui. Opa! Foi mal, meu amigo, pegou o capacete. Zoou aí? Não, foi mal, desculpa aí, tá? Outro capacete, tô com um capacete aqui atrás, dá uma olhada no retrovisor ali, dá pra vocês verem, ó. Pegou o capacete, tá ligado? É, mano, desculpa, nego. É, então, é que eu saí com pressa de casa, meu. Mas desculpa aí, tá bom? Esse capacete aqui de Isabela já causou problema. Já é por aqui, ó.
Próxima esquerdinha, próxima esquerdinha, próxima esquerdinha. Já é por aqui, ó, 219 o número. Vamos lá, vamos ver qual lado que é o par, qual lado que é o ímpar. Provavelmente deve ser pra cá. É, o ímpar é pra cá, ímpar. Por aqui, ó. Como é que é o número 217? 267. Preciso do número 219. 289. Deve ser ali, ó. Eu vou é caçar uma guia aqui mesmo e se lasque tudo. É, deve ser aqui, ó. Nesse lugar aqui, ó. 219, ó. É aqui mesmo. Autocenter, blá, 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 blá. Aqui mesmo. Chegamos. Chegamos. Vem colocar o rastreador logo que eu tô com pressa. Ai, carai. É isso, rapaziada. Nós já volto, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o corta-neve, ó. Tá vendo? Tinha um bagulho aqui, ó. Não tem mais. É isso. Tamo junto. Valeu. Nós já volto. Bravo, fio já era. Rastreador. Nossa. Não sabe falar mais. Rastreadorzinho instalado. Mano, os parceiros aqui todos me seguem, mano. Todos, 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 todos. Os caras que mexeram na minha moto, os moleque que veio fazer a vistoria. E, mano, o moleque aqui, mano, mó fita. Ele tá com a CBR1000 ali parada, tá ligado? A moto... Ele comprou a moto, andou com a moto um mês. Tomou uma fechada, uma CBR1000. E aí, mano... É, acabou com a moto, rapaziada. Acabou com a moto, coitado. Curtiu a moto um mês só. E aí, mano, a moto tá lá, o cara que derrubou ele, deixou ele no preju, não quis pagar, tá ligado? Não quis assumir a pica. Diz que não tem seguro no carro. Enfim, mano, mó B.O. Mó B.O. E aí... O bagulho me comoveu, tá ligado? Postei nos stories lá do Insta. Tá no outro celular agora. Caramba, mano. Agora eu preciso ir lá buscar a dona Isabela, mano. E aí... Antes de mais nada, deixa o like aí. Meu, ele caiu com a moto. Resumo, acabou com a moto. O cara não quis pagar a moto. Não quis pagar o conserto. Não quis pagar nada. Ele já gastou acho que uns 5 conto de peça. A moto tá parada lá. E, mano, ele já comprou. Ele já alinhou. Então agora só falta as carenagens, pelo que eu entendi. Eu falei pra ele que eu tenho uma parceria lá com o pessoal da Estilo Pinturas, que, mano, é uma empresa muito top, que faz todas as minhas motos, tá ligado? E eu falei pra ele que eu vou arrumar um esquema pra ele lá, vou arrumar as carenagens no precinho. Mas mal ele sabe que eu vou dar o bagulho pra ele, não vou fazer ele pagar não, tá ligado? Mas eu vou levar a moto dele lá, vou fazer um esquema com ele. Falei pra ele só, peguei o contato do parceiro, falei, mano, manda as fotos pra mim das carenagens que você tem, que eu vou ver o que eles têm lá e vou ver um preço legal pra você, tá ligado? E aí o parceiro vai mandar pra mim as fotos aqui e tal, mas ele acha que ele vai pagar num preço barato, na pedalada. Eu falei pra ele que ia arrumar uma condição boa, que ele ia andar com a moto. Mas mal ele sabe que ele vai ganhar o bagulho, tá ligado? Moleque, muito gente fina, mano, muita humildade, tá ligado? Inclusive ele pega a tatuagem escrito família na mão, igual a minha. Você vê como o moleque é seguidor mesmo, tá ligado? Fiel, ele me segue desde as minhas X10. Então já tem uns, tipo, uns 7, 8 anos que ele me segue. E aí Deus não faz nada à toa, né, mano? É... Deus colocou esse moleque na minha vida aí. Igual, eu podia ir em várias e várias bagulho de vistoria pra colocar seguro na moto, colocar rastreador. E eu vim logo aqui, tá ligado? Que esse moleque tá com essa história. Então, na verdade, rapaziada, o cara ia em casa instalar. Eu falei, pô, mano, eu tô com um pouco de pressa. Olha, mano, que susto, como o leão veio na bota rápido também. Eu falei, mano, eu tô com um pouco de pressa. Calma aí que a Isabela tá ligando. Oi, vida, eu tô na moto, tô indo. Tô indo. Não me enche o saco. Eu já me bananei todo aqui, ó. Eu quase errei o caminho aqui, ó. Tô indo. Não me apressa que eu já tô indo. E é isso, meu filho. Eu tô indo lá buscar ela, que ela tem um compromisso agora 11h30. E agora é
Eu vou chegar lá pra buscar ela 11 horas, tá ligado? E aí tem que estar lá 11h30 no bagulho dela. Então, tipo assim, meio que ela não pode atrasar, que é uma coisa importante lá do certificado digital dela, pra fazer o imposto de renda, os negócios tudo certinho, tá ligado? Então, tô indo pra lá agora. E é marcha, mano. E é marcha, por isso que ela tá agoniada. Aí o parceiro, mano, você é louco. Eu vou mostrar aqui, deixa eu ver se eu gravei nesse celular aqui. Ó, ó como é que a moto, não sei se dá pra vocês verem, ó como é que a moto do moleque ficou. Dá pra vocês verem aí? Olha aí a moto do moleque. Como que ficou, tá ligado? Mó dó do parceiro, mano, mó dó. Eu me coloco no lugar dele, eu já caí. Mas esse, a moto dele já dá 6 meses parada, tá ligado? E aí eu já caí com a minha uma vez, mano, e ficou mais ou menos esse tempo parada. Uns 6 meses também, tá ligado? Até eu conseguir arrumar tudo. Até. Porque é caro, né, mano? Não é barato, tá ligado? Enfim, rapaziada, é foda, mano. Moto é complicado, ainda mais. E foi o mesmo caso que o meu, tá ligado? O cara me derrubou, me deixando prejuízo. Só que o caso dele, ele conseguiu pegar a placa do indivíduo e colocou na justiça, né? Então, menos mal. E eu, na minha época, nem placa eu consegui pegar, porque eu caí e o cara fugiu, tá ligado? Então, mano, é foda, rapaziada. Mas vai, tudo vai dar certo na vida do parceiro ali. Parceiro Igor, mano. Inclusive, ele vai ver esse vídeo aqui depois. Aí, Igão. Moleque, tá ligado? O que vai acontecer na tua vida? Aliás, quando eu subir esse vídeo, você já vai estar ligado, né? Porque eu só vou subir esse vídeo depois que você souber da notícia, que eu vou te ajudar. Então, é isso. Agora também estamos com seguro, então dá pra parar no farol aqui tranquilo e calmo. E marcha. Deixa eu entender aqui pra onde que eu vou. Lá na frente eu vou cruzar uma outra avenida. Que é perto daqui, se não me engano, a estrada Emboimirim é perto da Emboimirim. É isso mesmo, ó. Subprefeitura Emboimirim. Tem no Racionais. A estrada do Emboimirim em São Paulo. Nossa, achei que era alguma base da polícia ali, ó. Um negócio não conheço aqui, né, mano? É melhor ir suave. Ainda mais nessa estrada aqui. Esse aqui é cheio de comando, cheio de polícia. Vou por aqui mesmo. Ia mandar uns grauzinhos, mano. Mas tá osso. Conheço nada pra cá. Mano, é forte, hein? O radar. Vai, brincando com o radar, que o radar ali pega, donas. Ah, tá saindo os cortinhos já, hein? Tá saindo os cortinhos delicinho. Vamos ver aqui, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Tá no outro, mano. Caramba, toda hora eu pego o celular errado, velho. Que ódio. Ai, meu Deus, toda hora. Uma de trampo e outra pessoal, Fifi. Então já viu, né? Já saiu do GPS. 3 km. Eu entro à direita. Deixa eu ver o que que é ali. Vai estar um transitinho, Avenida Comendador, não sei o que, não sei o que lá. Pra esses lados aqui, tem muito polícia, muito rocão, tá ligado? Fico com medo de mandar uns grauzinhos, ainda mais nessas horas, que é cheio de polícia. Ao tomar enquadro aqui, já tomar aquela multa de 244, tá ligado? Fora os radar que eu não conheço, né? Olha, olha um aqui, ó, de cinquentinha. Mas é marcha, feloz. Marcha, feloz.
Pegando a manha dela ainda. Ah, se não me engano é que eu tenho que ir retos. O grafitão, que da hora, mano. 1000 graus o grafitão, hein. Vou ver se hoje eu dou uma passadinha ali numa rua que dá pra mandar uns graus em original. Ó, o meu tentando pra carregar o celular, ó lá. Da hora, hein? Só não tem o suporte, né, mano? Onde que eu vou colocar? Nossa, eu saí de lá, a chave aqui, ó. Eu nem tchum. Que os caras colocou a chave aqui, eu saí tão emocionado com a história do parceiro. Eu nem tchum. Agora que eu vi que a chave tá aqui, eu já. Cadê a chave? Essa moto é mó brisa, a chave fica presença, tá ligado? E aí ela não fica no contato, né, mano? Eu esqueci. Esqueci, dei partida, a moto ligou. Eu nunca sei, acho que tá no outro celular. Ah, todo mundo passou, eu vou passar. Ah, você Maria vai com as outras? Sou. No, tá no farol, sou. Pra farol, sou. Ninguém parou, eu não paro não, mano. Tem alguma coisa, poxa, pra farol tu tem que ser Maria vai com as outras. Acho que é as únicas poucas coisas da vida que tu tem que ser Maria vai com as outras. Tu vê um monte de gente passando no farol vermelho, passa. Porque provavelmente deve ser moiado, tá ligado? Olha, mano, nós já ia mandar aquele verdadeiro. Provavelmente não tem ninguém parando, é porque é moiado, é porque é moiado. Moiado como? Ah, filho, aqui em São Paulo, farol é sinônimo de assalto, essas paradas. Então, não é bom você ficar moscando em farol, principalmente de moto grande, tá ligado? Aliás, hoje em dia os caras roubam é tudo. Moto grande, moto pequena, essas titãzinhas aí, ó. Bonitinha, hein? É o que os caras mais gostam de roubar, mano. XRE, Titan, CB Twister das novas. Qualquer coisa os caras roubam, mano. Eu não vejo muito falar que roubam Yamaha, tá ligado? As Fazer 150, as YBR das novas e tal. Eu não vejo muito gente reclamar de roubo. Não que não roube. Não vejo gente reclamar, tá ligado? É diferente de não roubar, porque os caras roubam tudo, mano. O bagulho é louco, moto é complicado. Estamos chegando aqui já, a Isabel tá lá no Capão Redondo, mano. Ah, eu vou passar isso aqui. Parar aqui não. Perto das quebradas, os caras costumam roubar muito caminhão, tá ligado, viado?